Oi, gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao canal. Aqui é a Neila. Hoje eu trago para vocês um vídeo que eu já devia ter trazido há muito tempo, tá, gente? Quando eu fiz lá a base do sexto, eu fiquei de logo em seguida gravar a subida, mas eu acabei não conseguindo por um monte de motivos aí. Mas antes tarde do que nunca, né? Então hoje eu trago para vocês a complementação então daquela aula, né? Então aqui no canal a gente já tem o vídeo então que ensina a fazer a base. Vou deixar aqui no card também o link para quem quiser assistir. Então essa parte nós já temos, né, a aula aqui, agora a gente vai aprender a subida do sexto. Aqui também essa parte que eu tô fazendo aqui, eu acabei lá, vocês têm essa informação, essa orientação, né? Eu só vou chegar aqui para a gente poder seguir do mesmo passinho, certo? Ah, vou usar uma agulha de crochê número 8, e esse fio que eu estou utilizando é um fio reciclado, né? Então, um estampadinho bem bonito. Mas podem fazer com qualquer fio. O que eu só sugiro para vocês é que usem um fio que não tenha muito elastano para que dê mais estrutura ao cesto de vocês. Então, partindo daqui, né? Eu tô com esse fio aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou introduzir a agulha aqui do ladinho, né? Ó, vejam que eu tenho aqui a laçada que eu puxei para trás, né? Que no caso vai ser a parte interna do cesto. Eu venho nesse ponto do lado aqui e eu pego junto essa parte, essa laçadinha aqui, ó. Introduzo a agulha aqui, passo o meu fio que é do rolo, né? Puxo ele aqui para frente, pego esse fio que tá ali atrás, laço e puxo. Então, assim a gente tem o primeiro ponto, né? Os demais eu vou trabalhando na mesma ordem, pegando sempre essa laçadinha aqui da frente e essa de trás. Vou lá atrás, estico aqui para a gente ter a mesma altura de ponto de fio, e aí eu puxo. Novamente. Aqui a gente tem uma regrinha para vocês, ó. Se eu deixar essa parte aberta na parte de cima aqui, quando eu puxar o fio, eu não vou ter essa abertura aqui na frente, ó. Então é importante, nem sempre a gente consegue, às vezes a gente tem pressa e a gente não cuida disso, tá? Ó, novamente, as duas laçadinhas, ó. Venho, trago e passo aqui. Faço isso durante toda a nossa volta aqui, vejam, ó. E sempre que a gente vai trabalhando o fio de malha, é importante que a gente vá assim ajeitando ele, né? Para que lá no final a gente tenha um resultado bacana. Sempre importante, isso aí é com o tempo também, tá, gente? A questão de manter geralmente a mesma tensão de ponto em todas as carreiras para a gente não ter um ponto largo, um outro estreito, que isso deixa o trabalho depois de pronto. Certo? Olha. Então aqui eu vou trabalhando, sempre tentando deixar na parte de cima a abertura ali do fio para eu ter a parte aqui da frente mais bonita. Ó, gente. Olhem que lindo que vai ficando. Então a gente vai trabalhando dessa forma. Eu vou aqui continuar e já volto aqui no final. Ah, lembrando, gente, eu não falei para vocês lá no início, tá? A aula da base tem mais carreiras do que esse aqui. Esse aqui é um cestinho de um tamanho médio, que a maioria das pessoas faz, que é um tamanho bem bom, onde eu faço quatro carreiras aqui na base. Então, vocês, quando seguirem lá a aula da base, para fazer esse tamanho de cesto, vocês vão fazer quatro carreiras. Mas se forem fazer um cesto maior, também o esquema aqui de subida é o mesmo, não muda nada. Gente, então vem trabalhando aqui, olhem só, tá? Cheguei no último ponto. Eu vou pegar ele e essa laçada que fica aqui atrás, que é quando a gente passou a linha. Então a gente pega essas duas laçadas e a gente continua, certo? Estico um pouquinho meu fio, vejam.
Vamos agora aprender então a fazer o fechamento e o início da próxima carreira. Então aqui a gente tem o primeiro ponto, né? Eu venho na cabecinha aqui desse primeiro ponto, passo a agulha de trás, estico essa laçada aqui e passo lá para trás. Ok? Ó. Então estou com ela aqui, deixem ela não muito folgada e também não muito apertada. Podem deixar o dedinho assim se vocês têm medo de perder, enfim, tá? Pronto. Venho com a agulha nesse último ponto aqui. Quer dizer, esse foi o último ponto. Esse é o primeiro ponto da carreira anterior. É onde eu passei a laçada, ó, gente. Vamos de novo. Esse é o primeiro ponto da carreira anterior. Eu passei aqui essa laçada para trás aqui. E o meu primeiro ponto novamente será esse primeiro aqui. Eu vou introduzir a agulha aqui. A gente está trabalhando ponto baixo centrado e a agulha vai ter que sair aqui atrás, ó, onde nós temos essa laçadinha aqui, ó, bem no meio do ponto. Vou puxar o fio, estico um pouquinho, introduzo aqui. E faço o primeiro ponto. Olhem só, certo? Agora eu sigo nos demais. Olha onde o ponto tem que sair. A agulha tem que sair aqui nesse Vzinho aqui, logo abaixo dessa argola, no meio das duas laçadinhas. Venho. Eu vou trabalhando os pontos. Ó. Estico um pouquinho e passo. E assim eu vou trabalhando todos os pontos. Vejam, olhem. Então, assim, gente, como qualquer trabalho, quando a gente está começando, é importante que a gente faça. Se não ficar bom, a gente desmancha e a gente vai se aperfeiçoando, né? Isso que é o bacana do aprendizado. Sempre cuidando lá atrás, ó, gente, a agulha. No começo, depois a gente já vai pegando o jeito e aí a gente vai fazendo meio que automático. Como eu disse, aqui a questão do fio, aqui aparecer aqui na frente, gente, não é uma regra, tá? É apenas uma dica que eu dei para vocês, mas vocês podem ir trabalhando sem cuidar esse detalhe. Ó. Então a gente vai seguindo assim, tá? Na verdade, as carreiras que a gente vai trabalhar serão sempre iguais, né? O que vai mudar não vai mudar nada. O que vai mudar é a altura do cesto, que vocês podem fazer ele com seis carreiras, com cinco carreiras, depende do que vocês querem fazer. Então, novamente, eu vou trabalhando aqui, volto aqui para a gente fazer o último ponto e novamente iniciar para que vocês aprendam direitinho o início e final de carreira. Gente, estão chegando ao final aqui. Fiz o último pontinho, novamente eu venho aqui, introduzo a agulha aqui na primeira alcinha aqui na cabecinha do ponto. Ó, puxo lá para trás. Aqui é importante que a cada carreira vocês ajeitem, sabe? Deem uma ajeitadinha, vejam. Tá? Então aqui, outra coisa importante também aqui é eu não fiz isso, tá? Mas lá na aula da base eu ensino como que a gente vai escondendo o fio já aqui durante a confecção da base. Vamos deixar aquele um pouquinho mais curto, né? Assim, ó, gente. Pronto. Então aqui, gente, passei aqui. Eu vou passar a agulha aqui lá para trás. Tem que sair abaixo então dessa laçada aqui. Assim também, gente, sugiro que vocês voltem o vídeo, né? Se ficaram com dúvidas, voltem, pausem, que assim vocês vão aprender. Puxei lá o fio, introduzo aqui a laçada que ficou lá atrás, e aí aqui eu faço o primeiro ponto, certo? Agora a gente vai seguindo
da mesma forma, ó. Certo? Pontinho por pontinho. É um trabalho minucioso que requer todo o capricho do mundo. Olhem. Que aí vocês terão um resultado bom. Aqui, ó, sempre também vocês vão trabalhando e já desenrolando o fio, que é importante. Eu dou uma esticadinha nele, assim ele fica mais uniforme, ó, gente, porque às vezes ele vem meio aberto, ó. Aí assim ele fica bom de trabalhar. Gente, então assim, aqui ficou. Vocês viram como é que fica diferente, ó? Se aparece a abertura na frente, ó. Eu prefiro que nunca apareça a abertura, mas às vezes acontece dela ficar aí. Posso desmanchar o ponto e refazer, não tem problema. Aí, como eu disse, é uma questão de opção de vocês mesmo, tá? Não fica feio se deixarem também aparecer normalmente a abertura na frente. Gente, então assim, nós vamos trabalhar aqui. Eu tenho três carreiras, né? Eu vou mostrar um que eu tenho pronto aqui, onde eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco carreiras. Vamos trabalhar essa carreira. Às vezes o que muda é o fio também, ó, gente. Esse aqui que eu fiz, o cinza, é bem mais grosso. Então, eu quero pôr uma suculenta dentro. Aí depende do que vocês vão usar. Altura não é parâmetro, não é, não tem regra, não tem nada disso. Eu vou trabalhar essa carreira e mais uma. Aí depois eu volto porque eu vou trocar de cor, até para ensinar para vocês como é que a gente arremata aqui em caso de troca de cor e para mostrar também que é possível a gente usar a imaginação, enfim, brincar com as cores. Gente, aqui então eu fiz quatro carreiras, mas achei que ficou muito baixo. Então, eu vou fazer mais uma carreira. Então, vamos lá. Iniciando a carreira. Essa parte aqui de introduzir a agulha no primeiro ponto, às vezes até a gente pegar a prática, parece um pouco chatinha, mas depois a gente pega o jeito, tá? Os demais é bem tranquilo, tá? Então, vamos lá, vamos fazer. Mais uma carreira, o que vai totalizar, então, cinco. Nessa mesma cor, certo? E na volta, então, eu vou ensinar vocês a arrematarem então essa cor e a gente vai introduzir uma outra cor para dar um efeito bacana aqui no nosso cestinho, certo? Então assim a gente segue. Gente, então aqui eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco carreiras. Aqui eu poderia seguir com essa cor, a altura que eu quisesse, tá? Sem problema algum. Porém, eu quero usar essa combinação aqui, ó, gente. Que legal que fica esse verde água com essa cor que tem o verde água, tá? Aqui é o fio Kiki, tá, gente? Essa cor é um fio premium. Então, eu tô usando um reciclado e vou usar também o premium, porque eu já tenho aí que é um fio maravilhoso, por sinal. Então, conheçam aí quem puder. Como eu vou trocar de fio, eu vou cortar. Como é que eu vou fazer esse arremate, tá, gente? Isso aí serve para qualquer troca de cor que a gente vá fazer. Eu vou puxar o fio aqui, veja, tá? Venho com a agulha aqui para trás. Passo o meu fio, ó. Ok? Aqui, venho por dentro. Aqui o interessante é usar uma agulha menor, que daí vocês fazem menos esforço. Eu pego e passo a agulha aqui por trás, nessa laçadinha e no ponto ali. Aí eu puxo aqui para trás, olha só. Certo, gente? Olhem aqui. Então a gente tem um acabamento aqui perfeito aqui na troca de cor. Agora eu venho com essa cor aqui maravilhosa. Essa aqui, gente, como eu disse, é um prêmio, não tem emendas, não tem nada. Eu venho aqui no ponto também que eu iniciei, ou qualquer um outro também, não tem necessidade de ser. Introduzo a agulha aqui, puxo esse fio que eu vou trabalhar, e faço o primeiro ponto, tá? Olha. Certo?
Aqui atrás eu já vou passando esses dois fios, tá? Aquele que eu cortei e esse que eu iniciei. E já vou trabalhando aqui para escondendo, né? Então aqui não vai mudar nada, o meu trabalho vai permanecer o mesmo. Ó. Porém, eu já vou escondendo esse fio, esses dois fios que eu tenho ali atrás. Outra coisa, quando a gente vai trabalhar com duas cores, é o seguinte: sempre vê se a espessura das duas é semelhante, tá? Não vão usar um fio aqui extremamente grosso ou extremamente fino e o outro não que não seja parecido, porque o trabalho de vocês não vai ficar bacana, tá? Ó, então aqui, ó, vejam que eu venho trabalhando e ali atrás eu já vou escondendo. Ó. Então vejam que legal que fica essas duas cores aqui, ó, gente. O fio premium, gente. Olhe que efeito bacana que fica na peça. Eu gosto muito de usar duas cores, gosto de usar estampado com liso. Então aqui a gente vai trabalhando toda essa carreira com pontos baixos centrados. Certo? Então eu vou concluir a minha aqui e já volto para a gente fazer aquele acabamento aqui, então. Pessoal, então aqui, ó, cheguei ao final dessa carreira, então agora a gente vai fazer esse acabamento aqui, ó, que é essa carreira em pontos baixíssimos. Novamente, eu passo a agulha aqui atrás desse ponto, né, da cabeça aqui do ponto e puxo lá para trás. Sempre ajustando aqui atrás para não ficar muito folgado. Agora eu não mais vou introduzir a agulha aqui, gente, onde a gente tem um ponto aqui no centro do ponto. Eu venho aqui do lado, entre um ponto e outro, laço essa laçada aqui que foi do ponto que eu passei lá para trás, e aí pego o fio e passo o fio por aquela laçada e trago ele aqui para frente, ó. Agora eu venho ponto por ponto. Faço pontos baixíssimos. Dou uma esticadinha, vou ponto por ponto, ó. E passo. Vou aqui. Vocês viram que eu não faço mais aqui, eu vou entre um ponto e outro, ó. E assim eu vou fazendo até chegar lá no final, toda a carreira dessa forma. Gente, então aqui fiz pontos baixíssimos em toda a volta. Importante também que vocês não deixem o ponto muito apertado. Deixa eu até fazer aqui o final para vocês, que eu até cortei já o fio aqui, porque a gente vai aprender o acabamento, tá, gente? Mas aqui, ó. Desmanchar mais um. A gente vem fazendo os pontos, né? Dê uma esticadinha e passem. E tentem trabalhar eles todos da mesma forma, para não ficar um apertado e um frouxo, né? Que daí fica feio. Ok? Agora eu cortei já o fio aqui, a gente vai tirar aqui. E a gente vai fazer o acabamento, tá? Então eu vou ensinar para vocês aqui, gente, um acabamento da parte de dentro que eu aprendi com a Bruna. Da tece trama. Então, eu acho importante, assim, ela me autorizou a passar para vocês. Não sei se mais alguém faz, mas eu vi com ela. Então, eu acho importante a gente citar com quem que a gente aprendeu e passar isso para frente, né? A Bruna ensina esse acabamento que eu vou ensinar para vocês aqui dentro. Até vou deixar aqui na descrição, então, o contato dela, o Instagram, para vocês conhecerem o trabalho dela. Então, aqui, gente, o acabamento da frente é o seguinte: deixa esse ponto aqui. Trabalho até esse aqui e deixo esse aqui para trás. Venho com esse fio aqui, passo a agulha aqui nesse primeiro ponto que a gente trabalhou, passo aqui, ó. Gente, eu tenho um cachorro, tá? Não repare. Venho para cá, agora eu venho lá de trás e passo a agulha por esses pontos aqui, ó, gente. E passo esse fio lá para trás. Então, esse aqui é o acabamento frontal, bem conhecido, tá? A frente fica assim. Aqui atrás, gente, é que é essa questão que eu aprendi que eu vou passar para vocês. Então, o fio tá aqui atrás.
Eu venho no meio desse ponto aqui e puxo ele aqui pro meio, tá? Agora, viro o cestinho, introduzo a agulha aqui, ó, nessas duas laçadinhas que tem aqui. Veja, aqui fica inacabado essa parte de trás. Então, eu pego aqui, passo a agulha para cá e puxo o fio para cá. E agora, eu trago ele aqui para frente e passo ele para trás. Ó, gente. Dessa forma, eu tenho um acabamento muito bom na frente e também na parte de trás, certo, gente? Agora, então, é só a gente ajeitar o cestinho. Olhem que lindo que ficou. Aqui, ó, os acabamentos, aquele fio que a gente fez a emenda lá, lembram? Eu simplesmente corto aqui porque ele passou em vários pontos, então é só cortar, tá? Esse também a gente vai passar em alguns pontos aqui por dentro e depois a gente corta, tá? Agora, o que que a gente faz para valorizar ainda mais a nossa peça? Esse cesto aqui tá pronto, tá, gente? Eu gosto de usar etiqueta com o meu nome, vejam. Então, se vocês têm também é importante, valoriza a peça. Outra dica é usar aqui, até vou colocar nesse para vocês verem, é usar aqui fazer um lacinho com esse fio mais rústico aqui de juta. Vocês podem também usar miçanguinha, sei lá, tá? Então aqui é só uma dica. Eu ainda vou finalizar aqui o meu cesto. Então fica bem bacana, dá para colocar até olhem que lindo que fica. Dá para colocar uma pedrinha, alguma coisa aqui de madeira, enfim, tá, gente? Eu vou deixar o meu sem nada, só dei essa ideia para vocês mesmo, tá? Então, gente, finalizamos a aula. Era isso. É assim que a gente faz, então, um cestinho. Esse aqui é um modelinho básico, bem para iniciante. A partir desse, a gente começa a traçar novos caminhos, né, gente? Então, por hoje era isso. Deixem um gostei, compartilhem o vídeo. Para quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal e ative o sininho. Um super beijo e até a nossa próxima aula.